Na manhã de hoje, houve o lançamento da Operação Natalina da Polícia Militar Rodoviária no Vale do Aço. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira conversaram com o tenente Marcelo Vieira e vão contar detalhes pra gente. É tempo de fim de ano, a polícia vai se ajeitando também por aí, né, Gisele? O primeiro pelotão de trânsito da Polícia Militar Rodoviária aqui do Vale do Aço realiza até o dia 31 a Operação Natalina, com o principal objetivo, com foco de segurança pública durante estes dias em que as pessoas vão muito para as ruas, também as rodovias que cortam aqui o Vale do Aço ficam com bastante movimentação. Eu vou conversar com o tenente Marcelo Vieira, que é o comandante, né, desta operação. Tenente Marcelo, bom dia. Como que a polícia está trabalhando na logística, né, durante este período natalino com esta operação? Bom dia a todos, né? A nossa logística, a gente emprega, né, todos os dias aí, uma sequência, né, grande de viaturas, né, em turnos diurnos e em turnos noturnos, né, e como você disse, o nosso grande foco, né, princípio, é prestar segurança pública no perímetro rodoviário aí a todos os condutores. Agora, tenente, essa época do ano é uma época em que as pessoas vão muito às ruas, né? E aí a polícia tem esse fator principal aí, objetivo principal, que é estar dando aquela sensação, pelo menos, de segurança para as pessoas que estão aí ávidas por fazer suas compras agora no fim do ano. A gente vê que nesse período do ano, há um movimento, né, grande na área urbana, né, o comércio fica muito mais aquecido e, consequentemente, as nossas rodovias que cortam as principais cidades aqui do Vale do Aço, né, Timóteo, Coronel Fabriciano, Santana do Paraíso, né, e Ipatinga. Então, a gente está, né, de forma pontual, né, com base em estatísticas de trânsito, ocupando o espaço dessa rodovia, né, para dar essa sensação, né, de segurança, né, porque a gente sabe, né, quando o cidadão ele vê a presença da polícia, né, nos logradouros principais, isso transmite sensação de segurança e isso é algo muito importante para nós. E o que a polícia vai fiscalizar até o dia 31, tenente? Para as pessoas ficarem alertas aí. Sim, a gente tem como base, né, a fiscalização, né, quando falamos em trânsito rodoviário, né, os documentos aí que os condutores têm que ter, a habilitação para a condução do veículo, né, o licenciamento regular, que hoje estamos já exigindo o documento, né, o licenciamento 2022, e a verificação, né, dos veículos. Né, a gente sabe que a gente está em período chuvoso, então o veículo em mau estado de conservação, frisa-se, o que é mau estado de conservação? Né, às vezes, para-brisa deteriorado, né, com rachuras, com trincas, né, é o pneu liso, né, que é chamado pneu careca, e principalmente em um período de chuvas, isso compromete muito a dirigibilidade e a segurança, né, para todos os condutores. Então vão estar, né, de forma contundente fiscalizando esses itens aí, né, para ter uma prevenção a sinistro de trânsito. E também a polícia vai ficar de olho aí naquelas pessoas que porventura estiverem atitude suspeita, né? Ah, com certeza, cada abordagem nossa fiscalizatória, né, é uma possibilidade ali, né, de recolher armas irregulares ali de pessoas mais intencionadas, né, de recolher pessoas ali ao cárcere que tem mandado de prisão, né, em aberto e também drogas. Obrigada, bom dia. Nico, eu volto com você. Obrigado, Gisele. Tá aí a informação, né? A polícia tá fazendo o trabalho de fiscalização nas estradas, né? Quem anda certinho, com a documentação em dia, tá tudo tranquilo.